Stand by. She's ready. Stand by. Ponta 12. Vai deitando devagar, joelha. Vai lá, joelho. Bote a mão esquerda no chão. Tira o dedo do gatilho, comandante. Deite. Vai lá, estica o braço. Tira o dedo do gatilho. Bora, não limpa a mão não. Bota o vermelhinho lá no alvo. Ai. Ai, furei minha testa. Porque ela chegou muito próximo do rosto dela. Tá bom, pode parar. Ai, já tá bom. Não, não. Chama o SAMU aí. Chama o SAMU aí, rápido. Precisa desesperar.